Asatomasatgamaya tamasomajyotirgamaya mrityormamritangamaya. I can get no satisfaction. Bem-vindos e bem-vindas à nossa quarta edição, quarto vídeo da nossa série, segunda temporada, Jyoti Anamaste, série Nakshatras, falando sobre os Devatas. Hoje a gente vai falar sobre a Nakshatra de Rohini. Bom, vamos nessa. Aqui tá a imagenzinha lá do Naktaro de Rohini. Aí aqui tem Brahma, aqui tem a não é carruagem, não é, meio que charrete, e aqui tem uma pessoa extremamente linda. Aqui tem o símbolo da terra, aqui do livro do Prashtravedi, aquele que eu sempre mostro, o Book of Nakshatras. Já mostrei o link de como ver isso na internet no vídeo anterior. E no livro do Prashtravedi ainda dá muito foco a essa questão desses dois búfalos e tal, puxando isso. Tem muito a ver com a agricultura também. Aqui tem a lua. Lua é tido como regente dessa nakshatra no Vinshottari. E a gente vai falar bastante sobre Prajapati, do Devata dessa Nakshatra, ok? Então vamos adiante. Estamos aqui ainda em Vrishabha Rashi, touro sideral, como a gente falou ainda dentro da Nakshatra anterior, Kritika, do Devata Agni. E aqui a gente vai chegar ao Aldebaran. Se você assistir Cavaleiro do Zodíaco, você sabe quem é esse cara, mas se não, ele é uma das estrelas mais brilhantes que tem de noite no céu. E ele é tido como a estrela cabeça dessas cinco estrelas que vão formar essa nakshatra, que está mais ou menos aqui nessa meiuca da cabeça do signo de touro sideral. Então, naquela cosmologia que a gente estava fazendo, digamos, a história da vida, Ashwini traz o momento embrionário, uterino. Parani traz o movimento de passagem pelo canal vaginal e transformar, deixar para trás a vida anterior e chegar na nova vida. Kritika, com Agni, transforma aquele ser completamente dependente em algo independente. E Rohini começa a dar forma, que a gente vai ver Rohana Shakti, Rohana, eu não sei falar isso ainda, mas um dia eu chego lá, traz essa potência de dar forma e estabilidade, a gente já vai chegar lá. Aqui, botei nessa ordem, ó, 87, 75, 54, 61, 77, bingo, que é a ordem do menor para o maior, coisa que não está nessa classificação dessa tabela aqui que vocês estão vendo. Então, veja bem, o Sol da gente é menos 23, eu acho. E para a gente conseguir ver a olhos sem instrumentos, só com uma boa visão, a gente vê até a magnitude mais 6. Então, essa Aldebaran aqui com mais 85 já é uma coisa bem assim visível, claramente visível. E o fato dela, do Panchamahabhuta aqui ser de Prithvi, fica relativamente fácil de associar isso ao signo de touro. Então, como o Prashtravedi fala no livro dele, tudo que você pensa sobre a simbologia de touro, você pode associar a Rohini, que está lá. Seja agricultura, seja conforto, seja desfrute,
seja a capacidade de nutrir, seja um monte de coisa que está associado ao signo, ao Rashi de touro. Ele é, o Rohini é bem o meio desse signo sideral. E uma coisa que ele coloca interessante em inglês, palavras como robust, que é robusto, romantic, romântico, Romeo, da Julieta, Rosie, e Rose tem uma, segundo ele, uma origem na palavra, no linguajar de Rohini. Bom, então, essa nakshatra, ela é uma nakshatra extremamente importante, tanto no período védico, como a gente vai ver com Prajapati, quanto no período purânico, com Brahma e com a história do Chandra e etc. Vamos adiante. Ah, por que que é Prithvi? Porque tem o conceito de ser estável, ser firme, ser duradouro, ser que dá base para as coisas crescerem e etc. Então, até aqui, as quatro nakshatras tiveram como Panchamahabhuta a que eu corrigi. Achei Prithvi. Bom, então, próximo slide. Nesse sentido, as três primeiras nakshatras são Rajas, Rajas, aí vem Rajas, Tamas, Sattva, 1, 2 e 3. Agora vai ser Rajas, Tamas, e vai ter Rajas, Tamas, Sattva de novo, nesse terceiro nível daqui, mostrando uma certa agenda desse primeiro round criacionista, desse primeiro round rajásico. O primeiro terço do round rajásico tem uma função de expansão absoluta. O livro quase caiu. O segundo round tem a função de estabilização, de dar forma a esse processo de expansão. E o terceiro round, que vai ser o Sattva, a partir da nakshatra número 7, que vai vir Puxa, Punarva, Sui, etc., é fazer com que isso ganhe primor, ganhe refinamento. Então, o desejo fundamental desse Devata, de Prajapati, é que ela, no caso, a filha, mas a gente pode entender isso como a criação, possa se voltar a mim, no caso, o Criador, e que a gente possa se reunir, que a gente possa estar novamente juntos. A gente vai chegar a essa história no esquento, quando a gente vai falando para Prajapati, do Brahma e etc. A base superior são chamadas plantas, mas isso não quer dizer absolutamente nada. A potência superior é a capacidade de dar frutos. Nesse sentido, a palavra plantas é usada. Sânscrito é um treco complicado. Se você não medita um pouco sobre o que é o sentido daquilo, aquela palavra, ela é infinita em termos de possibilidades e significados. E no sentido terreno, mais denso, mais material, menos luz, isso é relacionado à água, e a água, nesse sentido, é a capacidade da água de dar nutrição. Daí vem a potência, como a gente estava falando antes, de dar criação e dar forma. Nesse sentido, o livro do Myths and Symbols of Vedic Astrology, aqui tem um capítulo bem bom, que é importante. E será que parou? Acho que não. Deixa eu checar se parou. Não, continua gravando. Bom, então, esse Myths and Symbols of Vedic Astrology, eu já aprendi que de vez em quando eu tenho que dar uma mexida aqui no mouse para o monitor não dar uma apagada. Esse capítulo do Rohini, ele fala sobre Rohit, que é o marido de Rohini. Aí você vai falar, pô, mas não era o Chandra? A gente já vai chegar nessa parte, mas rola umas confusões. Se você estava vendo pelo Artava Veda, se você está vendo pelos Puranas, etc. e tal. Mas, basicamente, a potência de dar forma à existência está relacionado a Rohit, no caso aqui, e Rohini é o consorte disso. Ou seja, mais uma vez, eu acho que eu já falei isso no último vídeo,
Sempre que tem uma consorte, sempre que tem um aspecto feminino de um aspecto masculino, o aspecto masculino é o princípio e o aspecto feminino é a manifestação. Então, qual é o princípio da gravidade? Atrair. Qual é a manifestação disso? Você cair, ou você ficar em pé, ou você não ser jogado para fora da terra, etc. Então, sempre existe essa combinação entre um princípio abstrato, que no caso é associado ao masculino, e o princípio material, manifesto, que é associado ao feminino, que também é expresso na simbologia de Shiva e Shakti. Bom, vamos para frente. Dos gotras, que a gente vem comentando, está relacionado a Saptarishi Atri. E aí, na definição do Prash, ele coloca que esse Rishi, ele é aquele que consome, é aquele que devora, é aquele que faz com que algo seja transformado de alguma forma também. Ele aparece na história do Ramayana, com o Rama conversando com esse sábio, no período que ele está em exílio na floresta. E esse sábio, ele é tido como pai do Chandra, que é a lua, do Dattatreya e do Durvasa, que também é um outro sábio importante. Mais para frente, algum dia, eu vou publicar uma série que eu gravei lá na Índia, falando sobre a história dos Grahas. E aí vai aparecer um pouco disso também. Tem um livro que no próximo vídeo eu mostro, que para o pessoal que lê inglês vale a pena. Então, esse Saptarishi, o Atri, ele também está muito relacionado ao Ayurveda, através do Atreya, que é o filho do Atri, e aí através do Agnivesha e do Charaki, etc. Eles estão muito relacionados ao conhecimento da saúde também, a linhagem deles. Que se vocês verem aqui embaixo tem o Atri Clan. Então, são pessoas, é um rishi muito voltado a tapácia, a fazer com que as coisas sejam feitas de uma maneira bem correta e bem organizadinha. E é disso que ele recebe a bênção de ser pai, de alguma forma, tanto de Brahma quanto do Vishnu, quanto de Shiva, que está nessa história aqui, que vocês podem ler no Wikipedia. Bom, então, passamos pela nossa jornada inicial. Aqui no dicionário sânscrito, tem alguns significados significações, vamos falar assim, da palavra Rohanra, que é a capacidade de ascender, que é uma coisa que a gente vai ver muito relacionado à agricultura também, aquilo que dá esteio, aquilo que tem o sêmen também, que é uma coisa que a gente vai ver na história do Brahma. E a capacidade de cura. Rohini é a nakshatra mais estupenda do zodíaco, mais irresistível, vamos colocar dessa forma. Aí, para a gente falar um pouco disso, vamos mais uma vez ao nosso querido amigo The Divine Forces of Lunar Nakshatras, Bairade, capítulo 5. E esse capítulo é imenso, tão imenso quanto essa pizza que eu comi hoje no almoço. Hoje a gente fez uma pizza integral aqui, bem digna de uma nakshatra de Rohini, cheia de mussarela, um espetáculo, mas no caso bastante saudável também. Bom, então, primeira coisa: no período védico, as caracterizações são um pouco diferentes do que no período purânico, tá? Período védico. Existem energias e existe cerimônia do fogo, existe águia, existe reverência à inteligência superior que governa a existência. No período purânico, existem esses princípios dramatizados através de histórias.
porque as pessoas já não estavam vivendo tão próximo à natureza, já não estavam vivendo uma vida tão pura e já não estavam com o intelecto tão, digamos assim, aprimorado para pegar isso na essência. Tinha que meio que dar uma misturada, dar uma açucarada na história para o pessoal querer sentar e pensar um pouco sobre aquilo. Então, no início, Prajapati era aquele que deu a existência, deu forma a todos os seres. Aí veja bem, no momento em que você, por exemplo, tem um filho e você dá forma àquilo, você age como Prajapati. Prajapati não é só uma existência, Prajapati é tipo uma função. E essa função originalmente tinha a característica de expandir a matéria de uma forma absoluta, de um desejo do eu que sou um me transformo em múltiplo. Só que nesse momento que houve essa expansão, a inteligência divina, a consciência cósmica, ela olhou para a criação e falou: Nossa, que legal, deixa eu me relacionar com ela. E aí se representa tanto com a história do Prajapati correndo atrás do firmamento de Usha, quanto que a história do Daksha Prajapati depois meio que brigando com a Sati. Aí envolve um pouco de conhecimento sobre a mitologia da Índia. Vamos com calma. Então, o capítulo, o ponto 2 desse capítulo é: do desejo o ser humano é nascido. Então, existem várias versões, tanto do período védico quanto do período purânico, sobre como é feita a criação, mas basicamente todos eles concordam com o ponto que é: houve um desejo de eu que sou uno, deixe-me tornar múltiplo. E nesse sentido, Prajapati foi digamos assim, um síndico, um regente desse processo de criação. Então, todas as pessoas que têm essa energia forte de Rohini têm a potência de criar muito e de criar com facilidade. Daksha, que é a palavra que está associada a Prajapati, Prajapati é esse, digamos assim, criador. Daksha é aquele que faz com habilidade. São pessoas extremamente habilidosas e são pessoas extremamente atraentes no processo de trazer a energia que ainda está no nível energético luminoso para o nível material manifesto. Então são pessoas com uma capacidade de geração de riqueza, geração de talento, geração de poder, geração de fama, geração de luxúria também, fantásticos. Tem vários momentos dessa, digamos assim, descrição dessa função no período védico. Prajapati tem essa função de criar e ele é de alguma forma contrarrestado por Rudra, que depois no período purânico vai virar o Daksha Prajapati e o Shiva. Mas basicamente existe uma energia de consciência pura, no caso o Rudra ou Shiva, que observa o processo de criação de Prajapati ou Brahma. E depois que o processo de consciência se, de alguma forma, identifica com a matéria, um processo de consciência pura, acima disso, que poderia ser, por exemplo, o Atma acima de Purusha e Prakriti, ele corta essa relação, fazendo com que seja separado no mundo material a consciência, em um sentido mais específico da coisa, do processo material da consciência, que é a materialidade. Então, existe uma, digamos assim, um princípio cósmico além do processo de criação, que é o processo de manutenção da consciência para além dos processos de criação e de solução. Isso vai ser expresso tanto nessa luta. A gente está agora em Rohini, né? Aí depois vem Mrigashira, que é a cabeça do Prajapati. Aí depois vai vir Arra, que é Shiva, Rudra, aí depois vai vir a Purusha e Purnarvasu, que vai ser a flecha e o arco desse processo de cortar a cabeça, ou seja, cortar a ligação da sensação de que no mundo material a consciência pode ser completamente pura e una com a matéria. E na existência material é preciso haver dicotomia. E isso é expresso por essa dinâmica de Shiva cortando completamente Prajapati de Usha ou
de Brahma com a filha ou do Daksha Prajapati com a Sati, que no caso era a filha do Shiva. É, tem uma série em inglês que eu gosto de escutar que é o Shiva Mahapuran. Você pode procurar no YouTube, tem Shiva Mahapuran. Aí eu nunca entendia por que que não. Shiva Mahapuran. Ou tinha uma história onde o Shiva não era convidado para um Yagya, onde o Daksha Prajapati, que no caso é essa representação do processo criativo, se rebela contra Shiva. E aí, aqui nesse livro, apareceu essa informação, eu falei, nossa, finalmente entendi. Eu já tinha tido uma sacada, assim, que estava no ar, que era, houve um processo de mudança de consciência no período dos Puranas, que foi a transição da era perfeita, do Satyuga, para a era um pouco menos perfeita do Tetra Yuga, que é onde o Ramayana está. Aí depois tem a era do Krishna, que também está relacionado com essa nakshatra. E aí depois tem a era que a gente está. Que bom, isso não tem muita importância. É, então, nessa era, onde era a era do Satya Yuga, as pessoas viviam com a espiritualidade sendo a única, digamos assim, necessidade da vida. Porque existia muita prática espiritual, existia muita consciência, sattva estava muito presente. E no momento que tem essa transição da Satyuga para Tetra Yuga, tem essa quebra da percepção de que a gente está aqui só como uma manifestação do divino, meio que só para servir o divino e para expressar o divino, e a gente começa a ficar um pouco mais rajásico e mais egóico, que é o que mostra a versão do Daksha Prajapati falando, não, Shiva não importa, ele não tem lugar aqui, e no caso aí o Shiva representa esse princípio de consciência transcendental não manifesta. E toda a sociedade, todos os devas meio que aceitam aquele arranjo, concordando ou não. Isso mostra que nasce uma nova moral, nasce uma nova ética, e nesse momento tem um problema grave, que é a perda da relação de estar em união com o divino, que é bastante o que essa nakshatra de Rohini expressa. Brahma e Prajapati, ele sempre, não importa se você é shivaísta ou vaishnava, o Brahma está sempre a serviço. Ele nunca é o principal. Se você é vaishnava, o Brahma está a serviço de Vishnu, de Krishna, alguma coisa nesse sentido. Se você é shivaísta, Brahma está a serviço de Shiva. Só que, nesse período do Tetra Yuga, tem uma quebra e as pessoas, digamos assim, o nível de consciência para de perceber essa, digamos, função e passa a achar que eu sou o bambambam, o Mick Jagger. E nesse processo há uma penalização, através, no caso de Shiva, cortando a cabeça de Prajapati, da mesma forma como Shiva depois corta, ou antes, a cabeça do Ganesh. Mas Shiva sempre corta a cabeça. É um passatempo divertido, digamos assim, predileto dele. No sentido de mostrar que a consciência se perdeu. E depois ele recoloca a consciência, seja na forma de elefante no Ganesh, seja na forma de tipo um veado do Daksha Prajapati. Eu só não sei ainda por que, que o cabeça do veado está ali. Assim, do elefante no Ganesh eu até tenho uma ideia, mas ok, isso em algum momento a informação, quando o Divina não quiser, ele faz o download. Mas o ponto é que essa história do Prajapati ou do Brahma sempre envolve essa noção rajásica de criação e ficar tarado pelo que foi criado e ficar com os sentidos muito, digamos assim, ativos, exacerbados, chacoalhando e sem controle, é uma palavra boa para o que a gente está descrevendo, isso dá pau. Isso dá pau no sentido tanto sexual da coisa quanto no sentido analítico da coisa. E as pessoas dessa nakshatra de Rohini, se elas não manifestam esse shakti, que é de dar forma, digamos assim, canalizando a energia do divino para propósitos de criação, elas começam a ficar extremamente taradas com a manifestação material e completamente luxuriosas, que também é manifesto na história do Chandra, quando ele, das 27 esposas, das 27 nakshatras, que ele deveria ficar um dia em cada,
ele fica tarado lá com a Rohini, não quer saber mais de nada, porque ele só pensa na Rohini, só quer saber de usufruir dos sentidos. Ok? Então, nesse sentido, existe sempre uma tensão entre o princípio de consciência que dá forma e que cria na matéria, seja chamado de Prajapati, seja chamado de Brahma. Aí, no caso do período purânico, o Brahma assume a função do Prajapati, e o Prajapati é, digamos, colocado como filho do Brahma, como Daksha Prajapati, que aí o Brahma passa a ter várias manifestações mentais. Manasaputra são criações a partir da mente dele. Bom, então, nesse sentido, existe uma importância grande na mitologia. Depois vai aparecer também qual é a relação dessa nakshatra com a nakshatra da deidade de Bhaga, que pode ser tanto Purva Bhaguni quanto Tarapalguni, quanto de Hasta, que é de num lugar lá de Virgem, e de Revati, que é a última das nakshatras, que tem esse processo no momento aonde a consciência está em conflito, se deve seguir um caminho mais espiritualista ou um caminho mais materialista. Lembra que a gente está naquele ciclo Rajas, a gente já entrou no período de Tamas, a gente saiu do Rajas Rajas e entrou para o Rajas Tamas, ou seja, a energia cósmica, a consciência cósmica, ela está cada vez mais se tornando manifesta como criação. E nesse processo, ainda é num nível, digamos assim, luminoso, ainda num nível de consciência, ainda não necessariamente precisa existir de uma forma material, da forma como a gente chama de matéria, mas já começa a existir mais densidade e, digamos assim, perda de consciência em relação ao absoluto, que é a ideia de sattva, e que agora a gente está, digamos assim, condensando a energia, que isso vai até lá a Swati Nakshatra, tem um bom caminho aí pela frente. Então, nessa história também aparece sobre como Brahma perde a quinta cabeça, considerando Brahma a manifestação purânica de Prajapati, que na hora que o Brahma, ele vira e fala: eu sou maior do que você, Vishnu. O Shiva fala: peraí, vamos tirar isso a limpo. Você sobe para o topo dessa coluna de fogo, de consciência. O Brahma é para cima, que é uma energia ascendente, que, por exemplo, é a ereção. E o Vishnu vai para o fundo dessa coluna de consciência de fogo. E o Vishnu, ele é verdadeiro. Ele fala para Shiva quando volta: ó, não achei não. E o Brahma lá tá rindo e tá dizendo: ah, bobão, eu cheguei primeiro, você agora tem que ver que eu sou mais poderoso do que você. E aí chega o Shiva e falou: Creu, vai perder uma dessas cinco cabeças, que foi criado justamente quando a filha dele, aí pode ser ou na forma de Usha, como Prajapati, ou na forma, no caso de Brahma, como a Sandhya, que é o firmamento também, é o período de junção. A Sandhya ficou dando volta nele, e aí cada lugar que ela passava, ele criava uma cabeça para continuar vendo ela. E quando ela pulou por cima, ele criou uma cabeça ainda para ficar olhando para ela o tempo todo. Então, envolve muitas vezes uma energia de apego muito grande do criador pela criatura, e uma certa dependência sensorial disso, tanto na forma do tipo um projeto, quanto um filho, quanto que, sei lá, qualquer coisa que envolva esse componente de criação, ok? Bom, sobre a relação com esse período com essas outras nakshatras, por enquanto a gente ainda não precisa aprofundar nisso. A única coisa que é importante aqui é entender que no período védico, no período onde essa energia era associada a Prajapati, e não exatamente a Daksha Prajapati, entendam bem, védico é Prajapati. E no período purânico é Brahma, que é pai do Daksha Prajapati. Até hoje, por exemplo, você usa essa palavra Daksha no junto de Guru Dakshina. Quando você termina a sua formação com um professor espiritual, o guru, ele tem direito a pedir uma ação habilidosa de você em retorno. E Dakshina, Daksha, tem essa raiz.
aquilo que você faz com destreza, aquilo que você faz com habilidade, aquilo que você faz com talento. Nesse período, que tem a ver com essa história e a parte sintética que é importante a gente ressaltar, Shiva, ele está, digamos assim, sendo escorraçado do processo, porque Shiva é consciência de uma maneira abstrata, sem forma, e ele, o mundo está ficando mais materialista, está perdendo essa conexão. E o Shiva está sendo colocado para fora dos Yagyas. Você é fedido, você cuida de quem não quer nada, quem ninguém quer cuidar. Você medita no cemitério. Você é um cara esquisito. É, a gente não quer você aqui. A gente está criando uma ordem mais bonitinha e mais, digamos assim, a partir de razão. Então o ser humano está ficando mais racional, né, nesse período. A energia está ficando mais racional e menos espiritual no sentido de que tudo que existe, inclusive um fantasma, inclusive um verme que come um cadáver, isso também faz parte do divino. Nesse momento, a galera tá falando, quero isso não, deixa isso de fora. E aí tem toda a história da Sati, que vai lá e fica revoltada, aí tem o processo do Shiva destruir o Yagya e reconstruir o Yagya, que é, o Yagya é justamente esse processo de conexão. Eu aqui, como consciência, percebo que eu sou só parte de uma consciência superior. E eu reverencio isso, eu tenho gratidão, eu faço isso por amor, por devoção. E não porque um padre me disse que eu tenho que fazer, senão eu vou para o inferno. Essa vivência é a vivência do período védico de uma forma mais pura. E no período pós-védico, essa vivência está se perdendo e eu estou jogando o Shiva fora. E o Shiva volta ali e fala: bom, vocês podem até achar que vocês vão me jogar fora, mas deixa eu mostrar como é que a bunda toca. Aí ele chega ali, causa um negócio tipo vai, treme a base da matéria. E percebe-se que a Shiva, ou a consciência pura, por mais que ela não vá ser, digamos assim, acessada no dia a dia por todo mundo, ela ainda precisa ser mantida como um lugar de vivência espiritual. A partir desse momento, as pessoas começam a cristalizar mais a vivência da matéria e ter uma relação mais institucional com a espiritualidade, através de ritos e simbologias, e menos através de uma imersão completa naquele processo. Ok? Então, nesse sentido, as outras nakshatras, elas meio que ficam destruídas, porque Shiva está causando ali na forma de Rudra ou qualquer coisa que seja. E tem gente se metendo no meio. Aí chega o Bhaga, fica com o olho furado, chega o Hasta, fica sem mão, chega o Pusham Dhirivati, fica sem dente, porque não é possível você negar ao divino digamos assim, o direito autoral de criação fundamental. Por mais que ele esteja distanciado, por mais que ele não esteja, digamos assim, acessível a média de consciência daquele momento, ok? Então, Rohini tem a energia mais potente de criar matéria bem-sucedida. Rohini é um espetáculo. Rohini é a nakshatra com maior potência. E voltando lá àquele símbolo, está muito relacionado à agricultura, está relacionado à capacidade de arar a terra e fazer que daquilo subam coisas, cresçam, floresça a consciência, ou ficar vidrado no sexo, que também é uma, digamos assim, uma manifestação mais tamásica dessa nakshatra, ok? Então, Rohini, o Shakti disso é da forma, como a gente viu aqui. O desejo fundamental é de que aquilo que foi criado possa ser, digamos, reunido, e a pessoa que tem essa nakshatra forte, por exemplo, Krishna, tinha tanto Lagna quanto a lua em Rohini. O cara era um espetáculo. E o que que ele tinha? Ele tinha a capacidade de todo mundo olhar para ele e ficar completamente embasbacado, assim. Porque o Rohini expressa essa capacidade de encantamento, de Ghee derretendo. Nossa, Ghee derretido de bom. Então, como a pizza de hoje, com aquela mussarela derretida. Rohini, num estado mais sático, tem essa noção de que todo processo de criação, na verdade, é um processo divino. Rohini, num estado mais rajásico, como o Daksha Prajapati,
tenta controlar o processo criativo e falar, você entra, você não entra, isso daqui é a panelinha A, você fora, etc. E Rohini num estado mais tamásico é Mick Jagger, full power, no satisfaction, ok? Bom, pessoal, grato pela paciência. Espero que vocês tenham se divertido, eu bastante. A gente se vê na próxima Nakshatra, Mrigashira, que é a cabeça do que Shiva cortou. Mas vamos nessa. Por hoje é só, pessoal. Vejo vocês na próxima, velhinho. Tchau, tchau. Prepare-se para o incrível mundo do Jyotish. Envie e-mail e vamos nessa. Namastê!